cabelo aqui. Two and stop. 1 minute. Stop. We're getting started in three. Un minuto. Two. Go and aquí, right here. Stop. Stop. You notice if you take a look. Achilles, hey, stop. I want you to come take. And push that back all cadê the way Caio? Down vai to lá the ground Caio. To allow you to have vai a flat back aqui, se eu ficar to go gorda, side to side, okay? That will help you reduce any pressure in your lower sai. Back. Especially vai when we sul. Squat. Stop. I want to make sure there's no anterior tilt. Mãe, não dá I want you pra to fazer, really mãe. Engage those glutes when you oh, tá vendo? Se vai apanhar, se quer apanhar, se vai apanhar. Saco, mano. Ó. Oh. Ó. Oh. Filma assim mesmo, né? Stop! Come on, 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 come on. And three, two, and stop. Stop! All right. So now we're gonna go into a tabletop position. Same thing. Grab your mat. I want your shoulders to track over stop. Your hands. Stop. Your hips are lined stop. Up with your knee. Go and Kyle. You're gonna bring one hand. Fala oi, pessoal! Gente linda, tudo bem? Olha, vocês pediram tanto a receita da pasta. Eu respondi alguns comentários no começo. Eu ainda não consegui responder todos os comentários do vídeo como é viver com cane curso, mas gente, eu vou tentar responder todo mundo, tá bom? Eu sempre leio o comentário de vocês, eu adoro quando vocês comentam. Muita gente me pediu a receita da pasta de dente natural para cachorros, né? Que eu uso no meu cane curso. Então eu vou fazer a pasta hoje pra vocês, tá bom? E acho que dá pra usar em qualquer cachorro, não é especificamente pra um cane curso. Que você gosta da pasta? Fala aí, você gosta? Num bafo ele não tá não, você gosta da pasta? Faz pra você escovar o dente? Ó. Lambeu minha gengiva, cara. Você é louco? É, Kennedy. Lambeu minha gengiva. Fala, você é louco, Aquiles? Não lambe a gengiva da minha mãe. Gente, como sempre, eu preciso fazer o disclaimer aqui, dizer pra vocês que eu não sou veterinária, eu não sou treinadora de cachorro, mas eu gosto do assunto, pesquiso bastante, eu aprendi muito e o meu objetivo aqui, como vocês sabem, é dividir conhecimento com vocês, compartilhar conhecimento, não é ensinar também porque eu não sou professora, mas eu adoro dividir, tá? Então vamos lá, ó, vocês vão precisar pra fazer a pasta, é óleo de coco natural, bicarbonato de sódio, sal marinho, pó de canela, não, canela em pó, né, gente? É opcional usar salsinha, tá bom? Mas só se vocês gostarem. Eu nunca usei, mas é a receita que eu tenho aqui dos Estados Unidos que eu uso. Fala que é opcional, se você quiser bater é um pouco disso aqui triturar, né, no liquidificador, você pode. Então vamos lá, eu vou fazer pra vocês. Aqui eu tenho 1/4 de copo, uma medida, uma colher. E aqui é meia colher, não, meia colherzinha, né? É 1/2 teaspoon. Aqui, ó, é 1/4 de copo de óleo de coco. Colheres de bicarbonato de sódio. Meia colherzinha de sal marinho. A mesma quantidade da colherzinha pro pó de canela. Não, pra canela em pó, gente. Que pó de canela, o quê? Agora eu vou mexer tudo. A consistência da pasta tem que ficar assim, tá vendo? É natural. O cachorro vai amar. Vou escovar o dente do Aquiles, agora você saiu da cena? Ó como ele gosta, ó. Quero escovar o dente, quero escovar o dente, quero escovar o dente, quero escovar o dente, quero escovar o dente. Quero escovar o dente. Tá? Coloca aí na tampinha, deixa em temperatura ambiente, no vidrinho. Vamos escovar o dente agora? Vamos lá pegar sua escova. Escova de dente do Aquiles, olha, ele tá todo feliz que vai escovar o dente. Calma, muita calma nessa hora. Ó, fica um negócio, fica bem pastosinha, tá vendo? Aí você, ah, para agora. Põe na escova, escova o dentinho dele. Vamos escovar o dente, tá bom? Abre a boca pra mamãe. Abre a boca pra mamãe. Vem cá, come here. Kids, come. Good, wait. Good, wait. Kids, can you sit? Good boy. You ready? You ready? Good boy. I know da fosquinha, né? Eu sei, meu amor. Prontinho, Aquiles. Muito obrigada pela participação. Parar, porque a pirulita caiu. Ela tava sentada, ela tomou um capote, tomou um rola. Vou lá socorrer a pirulita.
pirulita, a mamãe já vai. Ai, tão molenga. Sorry, pirulita. Eu quero um tetão. Quer mamar? Tá brava. Vou lá dar um tetão. Não, só enganar trouxa, gente. É esse aqui. Aquiles, do you wanna get it? Get it, Aquiles, get it. Good boy, buddy. Bring it. Good boy. Agora tá menos 11, mas hoje de manhã tava menos 18 graus. Os cachorros não aguentam ficar aqui fora mais do que 10 minutos. Ficar no máximo 5 minutos. Não, 5 não, dá pra ficar 10. Mas quando faz menos 20, não pode deixar o cachorro muito tempo aqui fora, sabe? Ou tem que pôr sapato pro cachorro. Tem vários cachorrinhos que saem de sapato aqui, sabe? Aquiles, vamos brincar. Você não vai entrar agora, vem. You wanna get it? Go get it. Se alguém denunciar que você deixou seu cachorro pra fora, gente, vocês tomam multa aqui em Minnesota. Você não pode fazer nenhum animal trabalhar muito, você não pode bater. E se você abandonar o seu cachorro por mais de 3 horas em algum lugar público, se seu cachorro estiver machucado, você também toma multa e pode ir preso. Se você deixar seu cachorro no carro, ou seu gato, qualquer animal, com o carro trancado, alguém achar que vai ameaçar o cachorro, pode quebrar o seu vidro, você ainda paga multa. Eu acho que é $25 e você que fica com a despesa do seu carro que quebraram, porque você que arriscou seu animal, a vida do seu animal dentro do carro. Então, você vê vários carros aqui em Minnesota, gente, ligado no inverno com os bichinhos dentro, mas o pessoal põe bilhete às vezes na janela, sabe? Ó, o ar-condicionado tá ligado, meu cachorro tá bem, tá ouvindo música e eu volto em 10 minutos. Tipo, tem assim, porque senão arregaçam só as janelas mesmo. Né, Aquiles? Fala aí. Dá esse brinquedo aí. Mira esse brinquedo. Me dá esse brinquedo. Qualquer coisa ruim que você faz, igual eu falei, pode ser tratado como uma infração penal, né? Que chama-se aqui. Você paga até $3,000 de multa e pode ficar até 90 dias preso. Se ocasionar a morte do animal, você pode ser até tratado como crime. Aí você paga como se fosse um crime mesmo. Né, aqui? Fala aí. Então a gente cuida bem dos bichinhos aqui. Também quem não cuida se lasca. Bem feito. Né, Aquiles? Vamos, última vez, hein? Leave it. Vamos entrar pra dentro. Vai estar muito frio, mano. Tá muito frio, gente. Que tal Aquiles quer entrar? Olha lá. Brincar lá fora. Agora você quer brincar aqui só porque tá quentinho, é? Por que você tá olhando pra isso aí, hein? Peguei. E agora? Get it, Aquiles. Vamos subir, vem. Vem. Vem, Aquiles. Bring it. Lita, fala assim, gente, se inscreve no nosso canal, tem muito amor e carinho, se inscrevam no canal, dá um like se vocês gostaram do vídeo. Gente, semana passada eu tentei dar um abraço no Aquiles e ver quanto tempo ele consegue ficar abraçado comigo, vou mostrar pra vocês. Vem cá, Aquiles, caminho. Vocês viram, né? Agora eu vou tentar fazer de novo. Vamos ver se eu bato o recorde. Aquiles, dá um abraço. Dá um abraço. Posso te dar um abraço? Dá um abraço. Tchau, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Até a semana que vem.